vantagem na reta, hein? Impressionante. Ele se destaca bem, o tipo físico dele é diferente dos demais, hein? É, a gente que viu tanto Massaranduba por aí, né? Inclusive o jamaicano que a gente falava lá da prova dos 100, ele é estilo Massaranduba. O americano que vem daqui a pouco para o jamaicano que vem daqui a pouco para a pista, o Ashmead. O Ashmead é estilo Ben Johnson, né? Um cara extremamente forte. Lembrando que o Ben Johnson, que foi banido do esporte, ele era jamaicano, apesar de disputar pelo Canadá. E aí vem a Emma Green. Lá vem ela, não passou. É, a briga tá acirrada aí no outro. E ela acaba se despedindo. Tá fora da prova a Emma Green. Uma menos para Blanka Vlasic, que praticamente já comemora a conquista da... Ainda acho que a Brigitte Barrett. Mas já tá. Eu falei para você que no 1,94... Olha, última tentativa. Ela é toda espalhafatosa essa daí, hein? Também não passou. Foi segunda colocada mesmo a Brigitte Barrett. Eu pensei, prata. Pensei que ela fosse dar um mergulho a Brigitte Barrett. Prata nos Jogos Olímpicos e prata nessa etapa da Diamond League. É. Vamos ver se vai mostrar o salto da campeã, o grande salto da campeã, e se ela vai tentar mais que em 94, né? Voltou com a corda toda a Blanka Vlasic. Espetacular. Ela realmente volta em grande fase, passando tudo de primeira. Ô Cleberson, para quem ficou um ano fora com fisioterapia, aquela coisa toda, é espantoso o jeito da volta dela, hein? É, realmente. Não, mas nesse nível, Cacá, eu duvidaria muito se ela entrasse para saltar menos que 1,95. Ela, certamente, pelo nível de performance que ela já atingiu, saltando 2,8 como melhor resultado, ela só iria voltar para as pistas depois que já tivesse um resultado considerável para brigar realmente por medalhas na Diamond League. Mas ela veio para a primeira etapa aí do ano já para assustar todo mundo, hein? Passou com muita facilidade os saltos dela. Realmente, ela está em condições já de passar além dos 2 metros. Agora aproveitar aí, Blanka Vlasic na sua tela ao vivo. Vamos ver o salto dela. Provavelmente é 1,97, hein, Cacá? Vamos confirmar daqui a pouquinho. Aproveitar e mandar um abraço para Conceição Oliveira perguntando dos 5 mil. 5 mil ainda não foi, daqui a pouquinho teremos um 5 mil eletrizante aqui, ô Conceição. Gilberto Tagino mandando um alô para os atletas do Ceará, de Fortaleza, ligados no Band Esportes. O Vander Maciel já está na transmissão também. Daniel Rocha, o Thales Cambraia. Todo mundo participando. Ailton dos Santos. Olha, Cleberson, 1,97, hein? Segunda tentativa. E ela tá tentando... Ah, ela já igualou o recorde do meeting com 1,94. Sim. E agora ela vai tentar quebrar esse Sim, recorde. Sim, era da Emma Green. Ela igualou com a Emma Green o recorde do meeting. 1,94. Vai tentar superar. Atenção, não foi na segunda. Tem uma terceira e última chance. Tem uma terceira e última chance. A melhor marca dela é... Marca dela é feio falar, hein? A melhor marca da Blanka é um cacófato horroroso. É 2,8, né, Cleber? 2,8. Blanka Vlasic tem 2,8 como melhor resultado da carreira. A líder do ranking nessa temporada é a Ana Titierova, que saltou já 2,2 no meeting de Beijing na semana passada, né? Agora o recorde mundial da Steffi, que a constar de novo, essa marca vem de 87, ela tem 2,9 como melhor resultado. Portanto, você vai vendo aqui a Blanka Vlasic, que consegue passar a marca de... E aliás, Cacá, a Blanka Vlasic é a segunda melhor saltadora da história, né? Olha a campeã olímpica aí, ó. Tá aí, a campeã olímpica do salto com vara, Jennifer. A campeã olímpica, ela vem com visual de Amy Winehouse. Ela veio uma homenagem especial a Amy Winehouse, Jennifer Suhr, campeã olímpica. Não passou. Olha. Lembrando a você que a Izimba retornou recentemente na Diamond, né? Que a gente mostrou aqui. Aparentemente ela tentou ajustar ali na chegada, né? Antes do encaixe ainda. O que fez com que ela perdesse um pouco de velocidade e ficou um pouco longe para dar projeção e ela não conseguiu ultrapassar a barra, né? Eu tenho a impressão que esse cabelo que ela tá usando não é muito aerodinâmico, Cleberson, com esse vento que tá fazendo aqui. Hã? Pode atrapalhar um pouco, né? 400 metros, prova feminina, vem aí.
De olho na Christine Ouougo, que é um dos principais destaques hoje do esporte. Continuamos mostrando o último salto da Blanca, hein? 1,97, uma última tentativa. Ela já ganhou a etapa de hoje, né? O meeting de hoje, mas vem ela aí, atenção. Vamos ver se ela consegue quebrar o recorde do meeting. Não. O recorde está igualado, ela ganha os primeiros 4 pontos da Liga Diamante e volta com a corda toda, depois de mais de um ano parada, sem disputar os Jogos de Londres. Volta realmente em grande fase, Kleberson. Muito fácil, né? Muito fácil. Blanka Vlasic demonstrou hoje que volta em grande forma, passou com muita facilidade o 94, teve uma certa dificuldade no 97, mas a primeira competição dela, depois de tanto tempo, e volta para fazer 4 pontinhos na corrida do Diamante. Bom, nesse instante nós temos a apresentação das atletas da prova dos 400 metros. Volta completa na pista. Essa é Christine Day, da Jamaica. Jamaicana que correu 52,73 nessa temporada, mas ela tem 50 segundos 85 com o melhor resultado. Americana Francina McCaughery. Correu 50,58 já na temporada, muito próximo do seu melhor resultado. Agora de Botsuana, a Manta Moncho. A Manta Moncho, que simplesmente é a campeã mundial no Daegu. E é a favoritíssima aí, correu 49,88 nessa temporada. Uma das estrelas de hoje, tá? Em aí Doha. A Shania Richard Ross. Não. É, essa é a Novlane Williams aqui. Mills, é. Não, ela não está. Ela não está, tá vazia a raia 4. A Shania Richard Ross não está na raia 4. A Novlane Williams Mills aparece na raia 5. Christine Ouougo, da Grã-Bretanha, aparece na raia 6. Natasha Hastings, dos Estados Unidos, na 7. E a Jessica Bird na raia 8. A Shania tinha dado, inclusive, entrevista, queria participar. Era uma das estrelas de hoje aqui, por algum motivo não está, Cleberson. Pois é, seria um grande confronto aí entre ela e a Mantel Monte. E a Shania Richards não ficou nessa primeira série aí, ficou de fora. Não sei o motivo exato, visto que ontem, além da na entrevista, tinha uma grande expectativa para participação, né? É, eu vi, eu li também. Mas hoje, sei lá, talvez o mal sub. Mas olha, nós coisa. Temos uma segunda série, hein? É, não. Ela não está listada nessa segunda série, uma final B que vai ter depois. Não sei por que razão, pode ser que ela tenha partido para a segunda série. Não, mas peraí, essa, não são semifinais. Não, não são semifinais, é final por tempo, né? Final por tempo. Essa é a final principal, essa é a final principal. E ela deveria correr nessa série. No final do evento tem mais um tiro de 400 ainda, que vai ser uma final B. Então, mas o atleta não pode ter passado mal, ter sentido alguma coisa? Pode, isso pode ter acontecido. É muito mais provável, porque eu duvido que ela teria perder a oportunidade de encarar aí a Mantel Monte, né? E agora ficou uma mata, hein? Eu posso apostar com você, Kaká. O que você aposta? A Mantel Monte eu venço. Então eu aposto na... na Christine Ouougo, pronto. É campeã olímpica, hein? Você tá com uma aposta boa. Pronto, o Marcelo vem junto também. Marcelo Veraldo tá junto comigo aqui. É 2-1, vamos ver, atenção. O Cleberson apostando na raia 3, a Manton Moncho. A Ouougo, ela venceu os Jogos Olímpicos de Beijing em 2008, né? E a Shania Richards venceu o Mundial de Berlim em 2009. É, você vai ver ela aprontando. Olha, ela já começa a crescer a partir de agora, hein? Atenção, a Christine Ouougo já começa a crescer a partir de agora. Agora tinha que ter uma poça d'água para parar a Manta Moncho. Vai ser difícil, hein? Aí vem ela, empurrada pelo vento. Ah, é o vento. O vento que está empurrando a Manta Moncho de Botsuana para vencer a prova. E a Christine Ouougo vai chegar em segundo. Não. Não, ficou para trás. Não, essa daqui na raia 7 é a Natasha Hastings. Ainda bem que nós não apostamos nada, senão eu ia perder vergonhosamente. Olha, pelos resultados que vem acontecendo, a chuva realmente parou, a pista já está começando a secar, a gente percebe isso. Mas ela correu 49,91, que fica 0,03 do melhor resultado dela na temporada, 49,88 que ela fez em Doha. Venceu mais uma etapa da Diamond League, está em grande forma, porque ninguém tem conseguido fazer grandes marcas. E ela veio aí e fez uma grande marca, 49,91, correndo sozinha a Mantel Moncho. Imagina se a Shania Richards está na série, hein? Pois é. É realmente preocupante porque
A diferença é gritante, né? A diferença é absurda em relação aos demais. A Manta Moncho consegue vencer a prova. Você vai vendo ela aí, ó, com seus cabelos de medusa. E o Cleberson ganhou. Eu não apostei nada. Se tivesse apostado, teria perdido vergonhosamente. Vou aproveitar e mandar um abraço aqui pro Diego Gonçalves, né, de Piraju. O Douglas Moraes mandando um abraço pro Cleverson Oliveira, o grande corredor de 400 sobre barreiras, um dos melhores que o Brasil já teve. É, o Thiago Nascimento falando sobre a Blanca Vlasic, que está sobrando realmente. Thiago Menezes também aí, outro corredor de 400 aí, né? Perguntando se vai ter, acabou de ver o 400 feminino. Lá vem a campeã olímpica Jennifer Suhr. Jennifer Suhr passou. Passou! Com o cabelo de Amy Winehouse. E um visual muito esquisito. Cadê a nossa Fabiana, hein? Fabiana, esperamos que ela ainda esteja na prova. Vamos ver como é que a prova se encontra. 4,63, ela está com a segunda colocação, porque teve uma tentativa falha ali. Alguém deve ter passado 4,63 de primeira, hein? Lembrando que a Erisley Silva também está na prova, hein? Ô, Cleberson, a gente vai ter que checar no computador, porque a TV americana não está mostrando devidamente as provas de salto, como é de costume, né? Na Diamond, em geral, os saltos ficam em segundo plano. E agora a prova mais esperada do dia pelos assinantes. E todo mundo perguntando dos 5 mil. Tá aí a lista de entradas para os 5 mil. Muito bem. Prova para 15 minutos, pouco menos, 13 alguma coisa. E a gente vai ficar de olho aqui. São 11 atletas. 11 atletas que vão se posicionar para a largada dos 5 mil. O Keneniza Bekele, o etíope, continua como recordista mundial, então, com 12,37. Como anda nesse instante, Kaká? Fabiana Murer já é a terceira colocada, porque ela passou 4,53 de primeira e errou duas em 4,63. Ela deve estar indo para a terceira tentativa. A Jennifer Suhr vai com a segunda colocação, porque ela passou 4,63 em segunda, que a gente acabou de ver. E aí a Erisley Silva passou 4,53, não quis passar o 4,63, vai direto para 4,73 na próxima altura. Se a Fabiana passar, volta para a briga e vai todo mundo para 4,73. Espera aí, então deixa eu te entrevistar aqui. Quantos saltos já deu a Fabiana? Ela fez o 4,53, passou de primeira. E ela errou duas tentativas em 4,63. Vamos ver se a terceira tentativa dela daqui a pouquinho deve sair. A marca que estamos agora é 4,63, é isso? 4,63. Agora está 4,63. Ela... A Jennifer Suhr passou, que a gente viu. Passou. Olha, eu acredito que a Fabiana deva pedir para ir para 4,73 e vai tentar direto 4,73 na última tentativa dela. Porque ela já está com a terceira colocação. Se ela passar ou não, ela está em terceira. Então vale mais a pena ela ir para 4,73, né, na última tentativa, tentar... já ir para liderar a prova. Se ela passa de primeira, tem grande possibilidade dela assumir a liderança. Vamos para a largada dos 5 mil metros. Bom, mas para o pódio a Fabiana já foi. Ah, então é uma boa notícia, Cleber. É uma grande notícia. Tá aqui o Gebre Meskel, etíope Gebre Meskel. E essa é uma prova sempre comandada por etíopes e quenianos. Temos aqui exatamente 1, 2, 3, 4 quenianos e exatamente 3 etíopes. 4 quenianos, 3 etíopes, 2 americanos, 1 italiano e 1 mexicano. Bom, entre as grandes estrelas da prova aí, temos o Vincent Kiprot-Chepkoe do Quênia, que tem 12,51 como melhor resultado, e o Mark Kosgei Kipto do Quênia também com 12,53. Nessa temporada, os atletas que têm o melhor resultado é o Ben True dos Estados Unidos, tem 13,14. Ele que vem como líder do ranking mundial, hein? Ben True, americano, fez em Palo Alto no mês passado. Vamos ver se ele consegue aí encarar as grandes feras agora, e eu acredito que hoje, pelo menos nessa prova, deve cair a liderança do ranking mundial, hein? Eu tô achando a sua pronúncia fantástica, Cleberson, tanto de etíope como queniano. Você melhorou muito o nosso poliglota. Vou fazer um estágio no Quênia, viu?
Nosso poliglota Cleberson e Amada. Aproveitar aqui, Cacá, mandar um abraço pro Diego Chargal, que está se tratando de uma contusão aí, né? Corredor de 800 metros e que está de olho na Diamond League. Muita gente participando hoje na transmissão. Daqui a pouquinho nós teremos o 800 aí, vocês vão poder aproveitar também. Agora essa prova de 5 mil aí vai pegar fogo. Bom, é uma prova longa, a gente vai voltar daqui a pouquinho mostrando mais para você, assim como o Soto Convara, com a Fabiana Moura disputando contra a Jennifer Sur. E as últimas provas do dia, tá aí a Fabi. Lá vem ela em 463.